gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos mais uma vez ao nosso canal. Aqui é Simone Garcia do Criando no Quintal. E nesse vídeo eu ensino para vocês como eu fiz o projeto de porta-treco de casinhas. Bom, para esse projeto escolhi um MDF que eu tinha aqui no quintal. Escolhi as medidas e cortamos. Bom, então, né, gente, aqui já estão todas as pecinhas cortadas já, tá? E eu vou passar para vocês as medidas das pecinhas e a quantidade também de cada medida, né, que a gente cortou para poder dar esse porta-pincel ou porta-lápis ou porta-treco, né? Vocês podem estar colocando dentro que vocês quiserem. Eu vou estar usando ele como um porta-pincel, tá? Então, vamos lá. Bom, essas duas peças maiores aqui, elas vão ser a frente e as costas do meu porta-pincel, tá? E essas aqui eu cortei, né? A gente cortou duas peças. Essas aqui são duas peças de 27 por 14, tá? Eu vou deixar também, gente, a descrição certinha da quantidade, das medidas para vocês na descrição do vídeo, tá bom? Mas eu vou estar mostrando aqui também para vocês. Essa daqui é a pecinha fundo, né? Que vai ficar embaixo, vai ficar essas duas pecinhas aqui, ó. Ó, né? Vai ficar essas duas pecinhas aqui e esse daqui vai ser o fundo do meu porta-pincéis, né? Então, essa pecinha aqui, a gente cortou uma peça de 27 por 7 centímetros de largura, tá bom? Aí, essas daqui são as três pecinhas que vão ficar aqui, ó, uma em cada lateral, tá? Pra poder fechar as laterais do meu porta-pincel e uma pecinha no meio para poder dividir, né? Para colocar os pincéis maiores e os pincéis menores, ou sei lá, né? Para mim dar para fazer uma divisória na peça. Então, aqui são três peças. Essas peças aqui, elas têm 12,5 por 7 de largura, tá? Aí temos essa pecinha aqui, que eu chamo de casinha maior. E essa casinha maior aqui, ela tem aqui, ó, 18 centímetros, tá? Aqui de comprimento. Daqui de baixo ao telhadinho, vou chamar isso aqui de telhadinho. Ela tem 14 centímetros, tá? Cada lateral aqui, ó, daqui aqui e aqui, né? Tem 9 centímetros de altura, tá? Aqui são 7 centímetros, essa parte aqui tem 9 centímetros também, e aqui também os 7 centímetros, tá bom? Aqui, ó, 9, 18, 9, 7, 9 centímetros de novo e 7 centímetros, tá bom? Aí, a casinha menor, essa aqui, ela tem 8,5 daqui a aqui. Ela tem 10 centímetros daqui até a pontinha aqui do telhadinho, tá? Daqui a aqui, ela tem 6 centímetros, aqui e aqui 6 centímetros. E daqui a aqui, ó, ela também tem 6 centímetros, tá bom? E essa daqui é a base da casinha. A base da casinha tem 11,5 por 4,5, tá? E como eu falei pra vocês, eu vou deixar todas essas medidinhas aqui, tá? Na descrição do vídeo, pra vocês poderem se guiar certinho, se vocês quiserem fazer uma casinha igual ou parecida, tá bom? Vou deixar tudo certinho as medidinhas pra vocês, tá? Bom, gente, e agora o que eu vou fazer? Né? Agora eu vou estar dando um fundo nessas peças aqui, tá? Se você estiver utilizando tipo uma tinta, tipo tinta PVA, tinta acrílica, tá?
O ideal é você lixa bem essa peça aqui para dar uma quebrada, tá? Nesse, tá vendo que ela é meio brilhosinha? Aí você dá uma lixada em todas as peças aqui para depois você vir com o seu primer ou com a sua tinta PVA ou a sua tinta acrílica, tá? No caso, gente, como eu vou estar usando uma tinta chalk paint, tá? Que é essa daqui, então ela já não necessita já que eu faça esse lixamento. E daí eu já vou aplicar direto. Mas o que que eu vou fazer? Antes de mais nada, eu prefiro tá colando toda a peça aqui. Eu vou colar as peças e depois eu vou vir pintando essa peça aqui. Acho que eu vou deixar essa daqui, talvez essa daqui, pra colar por último, mas eu vou tá colando já essa peça daqui, né? Que é a peça base do meu porta-pincel. E depois eu vou tá vindo passar a minha tinta chalk paint em toda a peça, tá bom? E eu vou tá utilizando, tá? A cola branca PVA e vou tá usando também o adesivo instantâneo, tá bom? Ó, eu vou colar aqui, ó, a base aqui, né? Essa daqui é o fundo, essa aqui é a frente, por exemplo, ou as costas, né? Eu vou colocar assim, ó, pra esconder essa madeirinha aqui. Então eu vou colar dessa forma aqui, tá bom? Olha aqui, gente, como é que ficou, ó. Depois de colada as peças, ó. Aqui na lateral, ó. Aqui na outra lateralzinha também. Ó, eu passei essa massa de madeira, ó. Tá vendo? Essa aqui, pra tapar algumas imperfeiçãozinhas que ficaram aqui, né? Que algum lugar ou outro ficou meio que aberto, e aí eu passei essa massinha para dar uma corrigida, né? Aqui agora eu vou lixar e vou tá passando a primeira camada de tinta aqui, né? Eu vou passar, provavelmente, acho que essa cor aqui, o azul industrial, né? E aqui no centro, gente, ó, lembra que eu tinha mostrado para vocês? Eu tinha cortado três peças dessa daqui, né? São as duas laterais, ó, são essas duas aqui, ó. E uma para fazer a divisória aqui no centro. Mas eu achei que o espaço ficou muito grande. E aí eu decidi cortar mais uma pecinha e fazer, ao invés de duas divisórias, né? No porta-treco, fazer três divisórias. Eu achei que ficou bem mais harmonioso, ficou bem mais legal, bem mais funcional para mim, né? Porque aqui provavelmente eu vou estar colocando os meus pincéis para ficar bem à mão para mim. Bom, então é isso, ó. Eu vou colar essas duas pecinhas aqui, vou passar mais uma demão de tinta aqui dentro, né? E aí vou estar passando a primeira camada de tinta aqui na parte de fora, tá? Eu vou fazer isso e volto mostrando para vocês como é que ficou, tá bom? E olha aqui, gente, como é que ficou, ó. Ó. E agora, eu vou passar a vela, né, em todas as três peças, né, em todas as três partes. Porque depois eu vou vir passando uma cor mais clara aqui por cima, que eu quero fazer uma pátina, tá? Uma pátina de vela. Então, vamos lá. Vou passar, gente, mais aqui, ó, nessas duas partes, ó, porque depois eu vou vir colando essa parte aqui, tá vendo, ó? Então, vou passar mais aqui mesmo, ó. Tá vendo, ó? Aqui já tá passado a vela, ó. Passei embaixo também, passei na lateral, nas duas laterais, e passei aqui atrás também, né? E aqui na casinha também, ó. Já passei aqui, passei nas laterais aqui, ó. Na frente, tá? E agora, gente, o que que eu vou fazer? Agora eu vou passar a tinta areia rosada em toda a peça, em todas as peças. Com um pincelzinho mesmo ou com um rolinho, passa em todas as peças e espera secar. Olha, gente, como é que ficou depois de seco, ó. Ó. E agora, gente, o que que eu vou fazer? Agora eu vou tá lixando, né, essas pecinhas, ó.
maquiar a corzinha de baixo, né? Tinta que eu passei embaixo. E aí eu vou fazer isso em toda a peça, né? Essa daqui e essas duas aqui, né? Vou lixar e volto pra vocês mostrando como é que ficou e fazendo o próximo passo, tá bom? Olha aqui, gente, como é que ficou. Aqui ainda vou pintar, tá? Mas olha como é que ficou, depois de lixado. Lixei até o fundo, ó, né? Aí essa parte aqui, ó, é onde eu mostrei pra vocês, né? Que não ia passar a vela, porque vinha a casinha aqui, ó. Ó, vem essa peça aqui. E aí, depois vem essa pecinha aqui, né? Então. E agora, gente, eu vou vir fazendo um efeito de tijolinho em toda a lateral aqui dessa pecinha, né? Aqui, ó, vou fazer aqui, né? Vou fazer aqui na lateral também e vou fazer em toda a lateral aqui da caixinha aqui, ó, né? Em toda a lateral. Eu vou usar esse stencil aqui, ó. Ó. Esse stencil aqui da LittleArt, eu já usei já em outros trabalhos aqui, tá? E eu vou estar deixando, ó, paguei R$2,90 aqui na minha cidade, mas você encontra na internet para comprar, tá? E vou usar, ó, a pasta de modelagem para fazer os tijolinhos aqui em toda a peça, tá? Olha, eu vou fazer esse pedacinho aqui para vocês verem, ó. Vou fazer na medida de 3 tijolinhos, tá? Gente, isso aqui, ó. Tá vendo? Ó, dá pra vocês verem, né? E aí, eu vou fazer nesse lado também. Aqui é onde vai ficar encaixada a casinha, né? Vou fazer nesse lado também, né? E em todas as laterais, aí, quando eu tiver tudo sequinho, né? Porque demora um pouquinho pra secar essa massinha, eu volto mostrando pra vocês o resultado, tá bom? Aí, aqui, gente, ó. A parte que é o telhadinho de todas as peças, né? Eu fiz isso aqui, ó. Eu pintei aqui com a tinta cerâmica, tá? E aí, como eu sou uma pessoa que, né, muitas vezes eu não quero fazer o básico, eu quero inventar mais, o que que eu fiz, né? Eu tenho esse stencil aqui, ó. Paguei R$2,90 também aqui na minha cidade, ó. Comprei na mesma loja, né? Comprei na loja feito à mão aqui da minha cidade. E, ó... Ela é os telhadinhos. Eu tenho essa aqui e tem uma outra que é um pouquinho maior. Aí, o que que eu fiz? Eu vim com a pastinha de modelar. Essa aqui, a mesma que eu usei para fazer os tijolinhos. E eu vim assim, ó. Você pode tanto colocar de assim, tá? Como você pode colocar de assim. Eu quis fazer assim, ó. Descendinho aqui, ó, os telhadinhos, né? Aí, eu vim aqui... E passei a massinha de modelar. E eu fiz isso em todas as peças. Coloco assim, ó. Daí eu prendo aqui embaixo, né? Com a minha mão, né? Com o dedo, ó. E venho... Passando aqui. E tiro, ó. Sair um pouquinho aqui, é só tirar, ó. Tá vendo, ó, como é que ficou? Aí aqui, gente, eu espero secar essa parte aqui e venho encaixando o stencil aqui nesses dois telhadinhos últimos aqui pra poder terminar e fazer os outros últimos que sobram aqui, tá? E olha aqui, gente, ó, acabei arrancando, ó, tá? Porque eu achei melhor colocar de baixo pra cima pra dar uma encaixada melhor aqui em cima no final, sabe? E aí, ó, eu já fiz dos dois lados, ó, e já tá um pouco sequinho, e aí eu vou fazer essa partezinha de cima. E aí, como é que a gente faz, ó? Só encaixar aqui, ó, encaixar aqui no último que eu fiz, ó, tá vendo aqui, ó, encaixei aqui. E venho botando a pastinha aqui em cima, ó.
Tá aqui, ó. Um ladinho já tá pronto já. Ficou um pouquinho borrado, né? Daí, ó. Só tirar. Não tem problema, ó. Vamos até que aconteça pra mostrar pra vocês, ó. Tirei. Como depois eu vou pintar tudo de vermelho, ó. Aí, vamos lá. Colocar, encaixar aqui de novo. Aí, agora deu certinho, tá vendo? E agora, gente, é só esperar secar. Não tem necessidade de fazer, tá? Pode só passar tinta vermelha, né, em todas as partes que se refere ao telhadinho. Mas é que eu mesmo quis dar um charminho a mais, por isso que eu fiz. E olha aqui, gente, como ficaram os telhadinhos, ó. Eu fiz aqui, ó, na base maior, né? Aqui, ó, na casinha que vai ficar aqui na frente. E na casinha principal, casinha petitica, olha. Aqui eu mostrei pra vocês, né, como é que eu fiz, ó, né? Aqui nessa casinha aqui eu fiz na mesma proporção, ó, do mesmo jeitinho. Daí eu fui fazendo de três em três, ó, tá vendo? Aqui, três, depois aqui duas, né, mas eu vim aqui, ó, ó. Aqui a mesma coisa, ó. Vim encaixando aqui. Aqui no meinho, ó, eu fiz como se fosse uma cumieira, né? Porque daí aqui já não caberia, ó, elas viradinhas aqui. Então, aqui eu fiz uma só, assim, como se fosse a cumieira do telhado. E aqui, gente, nessa base, eu fiz do mesmo jeito, ó. Eu fiz aqui, né, desse lado, fiz nessa ponta aqui, tá? E aí, eu vim devagarzinho nas laterais também, ó, de três em três, aqui no centro, né? E aqui no meinho, ó, eu fiz também como se fosse a cumieira, né? Porque não cabia uma inteira. E aí, ó, nessa daqui eu já até pintei, ó. Pintei também aqui os tijolinhos, ó. Lembra que eu mostrei pra vocês um pedacinho? Aqui também, ó. Ó, já tá sequinho os tijolinhos e eu vou tá pintando, ó. Fiz em toda a lateral aqui, ó, da base do porta-treco, né? E eu vou pintar também. E aí, ambos, né? Tanto o telhadinho quanto os tijolinhos aqui, eu pintei com a tinta cerâmica, tá? E aí, gente, eu vou terminar de pintar aqui. É, vou passar aqui a cerâmica em todos os telhadinhos. Vou passar aqui também, né? Aqui nos tijolinhos, em toda a lateral, né? E aí, eu volto pra mostrar pra vocês como é que ficou. Eu tenho em detalhe, gente, os tijolinhos, né? Como é que eu fiz a pintura. Eu vou mostrar um pedacinho pra vocês. Eu vou mostrar um pedacinho pra vocês pintando aqui os telhadinhos, tá? E um pedacinho pintando os tijolinhos, né? Até tenho já um vídeo aqui, que é o vídeo de casinha de passarinho lá. Eu pinto, né, e eu mostro direitinhos como que eu faço os detalhezinhos aqui dos tijolinhos. Então, se vocês quiserem saber de uma forma mais detalhada, que eu vou mostrar só um pouquinho. Se vocês quiserem saber de uma forma mais detalhada, daí vocês assistam o vídeo, né, de casinhas de passarinho, que vocês vão ver com um pouco mais de detalhes como eu pinto os tijolinhos, tá bom? Tiro o excesso, tá? Com o pincelzinho hidratado. O telhadinho vai ser todo da cor cerâmica, né, ó. Ó, aí eu vim, ó, passei uma demão. Vou esperar dar uma secada e aí eu venho passando a segunda demão. Com um pincelzinho tipo pituá, ó. Ó, esse aqui. Mas pode ser um outro pincelzinho que vocês tenham aí, tá, gente? Não necessariamente esse aqui, tá bom? E aqui, gente, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui tá os tijolinhos, ó. Ó. E aqui eu vou vir
fazendo isso aqui, ó, para não sujar, né, para não manchar a madeira, o resto da peça, né? Tá fazendo a mesma coisa aqui e em toda a lateral, tá? Aí depois de seco, eu vou passar a segunda demão, tá? E depois da segunda demão, eu venho mostrando pra vocês o próximo passo, tá bom? Aqui, ó, nos telhadinhos, a princípio, ó, depois do cerâmica, ficou assim, ó. E aqui eu vou passar um pouquinho do marrom escuro, tá? E em alguns lugares eu vou passar entre os telhadinhos também. Ó, vou usar esse pincelzinho aqui, tá? Mas, como eu sempre digo, vocês podem estar usando o pincelzinho que vocês tiverem acesso aí, tá? Aí aqui, ó, dá uma batidinha, dá uma limpadinha aqui no pincel. E aí, a gente vem assim, ó, dando uma varridinha aqui, ó. Vem daqui, ó, ó, dando só essa escurecidinha aqui, ó. Olha, gente, tá vendo, ó, como tá ficando? E se vocês, gente, chegaram até aqui e ainda não são inscritos, vão lá, se inscrevam no nosso canal. E não esqueçam, tá, de curtir, comentar, compartilhar, tá bom? Que assim vocês ajudam o nosso canal a crescer cada vez mais. Olha, gente, como é que tá ficando, ó. E aí... Agora pegou, ó. Tá vendo, ó, como é que tá ficando? Como se fosse os telhadinhos velhos, sabe? É pra dar esse efeito dos telhadinhos já escurecidinhos já com o tempo, entendeu? E é só isso aqui. E aí, gente, eu vou estar fazendo isso em todos os outros telhadinhos também, tá bom? E aqui, gente, nos tijolinhos, vou usar essa tinta aqui, ó. O concreto, ó. Tá? E aqui, com esse pincelzinho aqui, ó. Tá vendo? Boto um pouquinho de tinta aqui. Só na pontinha do pincel, ó. E aí, eu venho entre os vãozinhos aqui do tijolinho, ó. Passando a tinta concreto. Aqui, nesse espacinho aqui, ó. Vai vir a partezinha do chão e vai cobrir. Só já até passei, ó. Tá vendo? Vai ficar assim, ó. Essa partezinha, ela vai vir aqui. Né, ó. Tá? E a casinha vai vir aqui em cima. Então, essa partezinha aqui dos tijolinhos vai cobrir, ó. Tá vendo? Só vim aqui com a tinta concreto, preenchendo aqui os vãozinhos entre os tijolinhos. Até dar uma sujadinha, tá vendo? Ó, em alguns tijolinhos aqui com a concreto, não tem problema, tá? Que depois eu vou vir de novo aqui com esse pincelzinho e vou tá passando de novo cerâmica ali dos tijolinhos, tá? E é isso, gente. Eu vou fazer aqui, né? Esse processo aqui
nos tijolinhos e em todos os telhadinhos, tá? Volto mostrando para vocês o resultado de como ficaram todas as peças com os telhadinhos e com os tijolinhos já pintados, tudo certinho. E aí mostra a finalização para vocês, tá? Que aí vou fazer portinhas e janelinhas aqui nas casinhas, tá bom? Aqui, gente, ó, como é que ficou, né? Já passei toda a lateral. E aqui, ó, eu vou mostrar para vocês o detalhezinho do tijolinho, ó. Ó, depois eu venho, ó, com o pincel no cerâmica, ó. Dá trabalho, né? Mas fica lindinho, né? E aqui, ó, eu venho passando tijolinho por tijolinho, ó. Só um pouquinho aqui, ó, na pontinha do pincel. E aí eu venho tijolinho por tijolinho, com bastante cuidado, delicadeza, ó, passando o cerâmica. Tá vendo, ó? E aí, gente, eu vou fazer em todos, como eu falei pra vocês. Não precisa? Não. Mas eu acho que fica um trabalho mais bonito, mais delicado, mais realista. E aí eu acho que fica legal fazer. Tá? E aí eu vou fazer em toda a peça e volto mostrando pra vocês como ficou, tá bom? E olha aqui, gente, como é que ficaram, ó. Olha aqui, ó. Né? Agora eu vou dar uma esperar secar um pouquinho para fazer mais um detalhezinho aqui, tá? E aqui, gente, ó, nos telhadinhos, ó, eu dei essa sujadinha de branco, né? Depois do marrom, né? Vou mostrar aqui nessa peça para vocês como que ficou. Olha aqui, ó, a pequenininha, como que ficou, né? E é super facinho. Aí aqui, gente, pro detalhezinho do telhado, eu usei essa tinta mineral, tá? Tinta PVA. Mas pode ser uma tinta que vocês tenham aí, pode ser a branca mesmo, não tem problema, tá? E aí, o que que eu fiz? Uma sujadinha aqui. Tiro o excesso aqui no isopor, tiro o excesso no paninho e venho aqui só dando uma varridinha, ó. Ó, tá vendo? Bem pouquinho. De novo, bate no isopor, bate aqui e vem, ó. Mas assim, importante, ó, é vir no sentido de cada telhadinho, que nem aqui, ó. De cima pra baixo, aliás, de baixo pra cima, ó. Esse aqui... da mesma forma aqui, ó. Ó, aí, ó, tá vendo, ó? Ó, dá só um detalhezinho de branquinho e pronto. É só isso mesmo, tá? Só para dar um detalhezinho mesmo do telhado. E os telhadinhos, gente, tá pronto. E aqui, gente, agora, para finalização dos tijolinhos, eu venho com o sépia, só dando uma sujadinha aqui na pontinha do pincel, ó, tiro o excesso aqui no isopor, tiro no paninho e venho aqui assim, ó. Só dando uma sujadinha mesmo, para dar uma escurecidinha aqui, ó, em alguns tijolinhos, ó. Como se fosse um linho, sabe? Nos tijolinhos, gente, ó. Escurinho, ó. Como se fosse aquele limuzinho, né? O limo
limo, limbo, né? Acho que é limo, né, gente? Que dá nos tijolinhos. Ó, tá vendo? Ó? E é só isso aqui, tá? E aí eu vou fazer em todos os tijolinhos e depois volto mostrando pra vocês a finalização aqui, tá? E olha aqui, gente, a primeira parte, né, da colagem, ó, eu já fiz. Já colei aqui essas duas partes, ó. Aí vou vir colar aqui, né, ó. Essa parte vai vir colada aqui. E essa parte aqui vai vir colada aqui embaixo, ó. Né? E aí, como vocês podem ver, ó, eu já desenhei já, né, ó, a porta, as janelas, ó, tá vendo, ó? Ó, já passei aqui, ó, a massinha, a pasta de modelagem, né, da Acrylex, pra fazer as árvores aqui, ó, tá vendo, ó? Aqui também, ó. Aqui também tá desenhada as janelinhas, tá vendo, ó? Aqui também vai vir mais uma árvore. Aqui, ó, tá vendo as janelinhas também? Já tá tudo feito já, né? Ó, aqui. Eu fiz também na parte de trás, porque eu sou dessas, né? Eu gosto de tudo, tudo bem bonitinho. Eu gosto de tudo bem decorado, né? E agora, gente, eu vou fazer aqui. Vem mais uma arvorezinha, né? E essa daqui eu vou fazer pra mostrar pra vocês. E eu vou colar, gente, ó, com a cola branca. Vou usar um pouquinho também dessa cola adesiva instantânea, tá? Pra colar um pouquinho mais rápido. Bom, aqui já tá coladinho, ó. Tá vendo? Ó, que graça, gente, que ficou. Né? Já tá coladinho. E aqui eu vou tá mostrando pra vocês como que eu faço essas arvorezinhas, os matinhos aqui com pastinha de modelagem, né? Que é isso daqui, né? Eu tenho já alguns vídeos no canal onde eu utilizo essa técnica aqui pra me fazer matinhas, arvorezinhas, coisas em relevo, tá? Aí se vocês quiserem ver com mais detalhes, eu vou deixar aqui embaixo, né? Na descrição do vídeo, o link do vídeo, tá bom? Que é o porta-chaves de casinhas, a casinhas em toco de mangueira, tá? Eu vou deixar aqui pra vocês, aqui embaixo na descrição. Mas aí, ó, como que eu faço? Ó, com palito, aqueles palitos de manicure, ó, eu venho, coloco um pouquinho aqui, ó, e aí só venho depositando assim, ó, na peça, ó. Só assim mesmo, ó. Aí aqui, ó, vai ter uma janelinha aqui, ó. Então eu vou fazer de um jeitinho que não cubra. Aqui tem outra janelinha, tá vendo aqui? Aí você vai pegando mais, vai depositando mais. Aí você deixa, gente, do formatinho que vocês quiserem, tá? Aqui eu vou deixar só até aqui. Ó. Essa daqui, ó, eu deixei passando um pouquinho aqui pra cima. Essa daqui do lado, ó, eu fiz aqui, mas eu fiz aqui, ó. Pegando aqui, tá vendo, ó? Pegando um pouquinho aqui do telhadinho. E aqui, ó. Fazer de conta que a árvore tá passando por cima do telhadinho, né? Ó. Aqui, ó, vai vir só o matinho aqui, ó, tá? E aí, ó, só vem só assim, ó. E aí, gente, eu vou esperar secar bem para poder começar a pintar, tá? Bom, e olha, gente, ficou assim, ó, depois de sequinho, tá? E aqui agora eu vou pintar as janelinhas,
as portas, a porta, aliás, né, que só tem uma, as árvores, né? E eu vou estar usando esses tons aqui, ó. Verde oliva. Ó. Vou estar usando esse aqui também, que ele é um verde oliva também, mas ele tem um tom diferente, tá? Vou estar usando o marrom escuro também. E aqui, gente, eu vou estar usando uma diversidade de pincéis, né? Esses daqui até, ó, bem detonadinhos, ó. E eu vou usar esses aqui mesmo. Tem algumas partes pequenininhas, ó. Tá? E vamos lá. E aqui, gente, eu vou estar pintando todas as janelinhas, tá? Todas as árvores do mesmo jeitinho, tá? E aí, depois de seco, eu volto mostrando para vocês o detalhe das janelas, tá? E olha aqui, gente, como é que ficou, ó. Olha. Nossa, eu adorei. E aqui, ó, eu já até comecei a colocar umas florzinhas, né? Uns pontinhos vermelhos para fazer florzinhas. E aí eu vou continuar aqui a fazer esses pontinhos vermelhos, vou fazer uns amarelinhos também e uns branquinhos, tá? Como se fosse florzinhas. E aí eu também vou fazer o contorno da porta e das janelas, tá? E aí vocês vão acompanhando aqui. E aqui, gente, ó, contorninho das portas e das janelas, eu vou fazer com esse tom aqui, o mineral. Pode ser um branco também, tá? Ou uma cor da sua preferência. E as florzinhas eu vou estar usando aqui, ó, o amarelo ouro e o vermelho fogo, tá? Uma PVA, uma acrílica, que são as cores que eu tenho, né? Então, não tem problema. Thank you.
E aqui, gente, eu vou fazer todo o contorno, tá? De todas as janelas, tudo certinho. E aí, volto a mostrar pra vocês como é que ficou, tá bom? E olha aqui, gente, que lindeza que ficou, olha. Mas assim, eu ainda vou envernizar, ó, tá? Aqui que tá brilhoso, tá vendo, ó? Que eu já passei verniz aqui nos três nichos aqui, né? Agora eu vou passar o verniz em toda a extensão da casinha, aqui na frente, atrás, tá? Da casinha não, né? É um porta-treco, né? No caso, um porta-pincel que eu vou usar aqui. Que lindo, né, gente? Bom, eu vou usar esse verniz aqui, ó. Vou estar envernizando, deixando secar. E assim que tiver seco, eu volto aqui mostrando para vocês o resultado de como que ficou mais esse projeto, tá? E olha só, gente. Aqui, ó. Pintadinha por dentro, ó. Olha só que linda que ficou, olha. Aqui já tá tudo envernizado, ó. Fiz um banquinho pra fazer de detalhe aqui, ó. Tá vendo, ó? Que gracinha. E é isso, ó. Aqui eu vou colocar os meus pincéis, né? Mas cada um coloca o objeto que achar melhor, né? Precisar. E eu tava precisando muito de um porta-pincéis que não ficasse caindo na mesa, né? E aí eu fiz esse aqui. E olha só, gente, que lindeza que ficou o nosso porta-treco de casinhas. Aliás, né, pra mim é um porta-pincel, né? E como eu disse pra vocês, vocês podem estar colocando aqui o que vocês acharem melhor, né? Vocês podem estar fazendo desse porta-treco a utilidade que vocês quiserem. Pode até estar colocando na cozinha, né, como porta-talher. Eu acho que ia ficar bem bacana na cozinha também. Enfim, comentem aqui, gente, o que, que vocês acharam de mais esse projeto aqui do nosso canal. Eu simplesmente amei. E espero, gente, de coração que vocês tenham gostado demais desse trabalho, porque foi feito com muito amor para vocês. E olha, gente, mais uma vez, o nosso muito obrigado por tanto carinho. A gente está crescendo cada dia mais e isso eu só posso agradecer a vocês. Muito obrigado, gente, de verdade. E não se esqueçam, tá, gente, de curtir, comentar, compartilhar. E se vocês ainda não são inscritos aqui no nosso canal, se inscrevam, tá? Bom, e a gente vai ficando por aqui mais uma vez e aguardamos você no próximo vídeo. Beijo, gente! Tchau!